mami să mă duc. Până la baie repejor, pentru că mi-a luat Dalin cel mai bun și cel mai fin. Și mi-a zis deschide ochii, nu te ustură deloc. Cu Dalin eu i-am deschis, nu mă ustură, v-am zis. Dalin, șamponul preferat al copilului. Distribuição Alfa Filmes. João e o Pé de Feijão. A verdadeira história. Era uma vez... Parece um conto de fadas, uma historinha para crianças. Mas se o conto de fadas não for de mentirinha, e se a história aconteceu? Se for a veia da verdade, no âmago de um conto de fadas. Tão impossível de acreditar, ele nos chega movendo-se furtivamente sob a terra que pisamos. Uma verdade tão secreta, tão perigosa, que a história precisa ser reescrita para que um conto de fadas nasça. Pecados de nossos pais, esperando por vingança, através dos séculos. Ei, Léo! Léo, olha só pra isso! O que é isso? Eu acho que é um osso. Um osso? Tem mais aqui embaixo, cara! Nós desenterramos um dinossauro sangrento! E esses répteis? Vem, me dá a mão! E a sua casa, e a minha mãe numa só abocanhada. Vem. Vai. Toma cuidado com aquele cabo. Peguem uma espada. Tirem eles de lá. Peguem uma espada rápido. Meu Deus! A abertura do túmulo desencadeou grandes forças. Você não as sente? Versão brasileira, Paris e Vídeo, São Paulo. Bom dia, senhor. Pesadelos de novo? Bom dia, Luciano. Os faxes da noite, senhor. Obrigado. Café ou proteína? Eu prefiro café, obrigado. O Dr. Newman está subindo. Então é melhor a proteína, obrigado.
Outro médico. O que há com estas seguradoras? Talvez queiram ter certeza. Sabe o que eu mais gosto de você, Luciano? Não, senhor. Eu também não. Ah, piadista. Uma de suas grandes qualidades, senhor. Seu coração está aqui, mas sua mente não, João. Ei, doutor. Por que aquela nuvem se parece com o senhor? Está vendo? Os olhos, a boca. João, oi. Eu estou bem, doutor. Quando diz bem, quer dizer bem, mas não tão bom? Não, quer dizer bom. Bem como? Bom como? Eu me sinto ótimo. Espantosamente ótimo, como no mês passado e no retrasado. Certo. Órgãos vitais normais. Está vendo? Não estou morrendo. Portanto, pare de me tratar como se estivesse. Dussan, Dr. Newman está saindo. Espontaneamente ou à força? À força, Dussan. Tudo bem, João. Estou indo. Sabe, você me prometeu um jogo de golfe. Há quanto tempo? Há 3 meses? Está bem. Se o senhor se sente melhor, jogaremos golfe. Você já se perguntou por que trabalha tanto? Tem muita gente dependendo de mim para sobreviver. E agora? Se o senhor me der licença, tenho uma reunião com a diretoria em 5 minutos. Tem mais alguma coisa, doutor? É, vocês Robinsons cavam os próprios túmulos mais cedo. Não me incomoda saber que nenhum de vocês, em 10 gerações, conseguiu passar dos 40? Não, não mesmo. E a propósito, meu pai morreu pilotando um avião. E o seu avô? O seu tataravô? Como morreram? Tudo bem, o senhor ganhou. Os homens da minha família tiveram uma fase de má sorte. Ui, que má sorte. Um recorde imbatível. Eu só acho que você devia se dar um tempo. Tirar umas férias. Conhecer uma outra moça. É como era mesmo o nome daquela? Mulheres são uma complicação que não posso ter agora. Não pode. João, você nasceu num berço banhado a ouro. E tem mais dinheiro do que jamais poderá gastar. Comece a viver. Antes do que, doutor? Luciano, o que você acha? Na Mãe Pátria, acreditamos que devemos sofrer as torturas e injustiças da vida para apreciar a dor e a angústia ao transgredir os limites da morte. Está vendo? Algo para se antegozar. Vou chegar tarde, Dussan. Eu estarei aqui aguardando ansiosamente o seu retorno. Bom dia, Walter. Bom dia, Sr. Robinson. Quantos quilos? 2 a menos. Muito bom. João, esta é a agenda. E aqui estão os recados. Aqui são os recados. De volta para você. Oh, certo. O Sr. Manheim chegou do aeroporto. Eu avisei que você estava chegando, mas claro, ele já começou a reunião de diretoria. Jules, quem é aquela no seu escritório? Oh, só mais uma dentre as milhões atrás de você. Eu cuido disso. Ou posso conseguir o telefone dela, se quiser. Não, não, não. Tudo bem. Cuide disso pra mim. Como sempre faço. O que eu faria sem você? Oh, todos vão se encontrar para almoçar na sala de reunião do 5º andar. Para quê? Vão se reunir em memória do seu pai. Faz 20 anos hoje. Eu sinto muito, João. Não, está... Não, não. Tem razão. Eu preciso ir. Tudo bem. Não esqueça que tem um jantar com a senhorita Gilkin hoje. Coalizão das crianças. Não dá para reagendar novamente. Tudo bem, eu vou. Eu sei que é por uma causa realmente muito, muito boa. Obrigado, Jules. É uma causa delicada e precisamos ter cuidado. Senhor presidente, João. Bom dia. Senhoras e senhores, desculpem o atraso. É que as seguradoras nunca estão satisfeitas com as estatísticas sobre minha saúde. Nenhum problema de saúde, eu espero, não é? Fico feliz em informar que estou em plena forma. Fico aliviado. Não perdeu muito tempo. Estamos completando as projeções da divisão europeia para o próximo ano fiscal, que estão no seu relatório. O que houve com o projeto do castelo? Recebi um fax dizendo que está tudo parado? Uma interrupção de trabalho temporária. Nada mais. Te dou os detalhes mais tarde. Ótimo. Próximo item, América do Norte. A divisão do Vidas está sugando dinheiro mais rápido do que cerveja gratuita em churrasco. Não é muito justificável, mas a comparação é boa. Cheque. As alternativas de energia duvidas há 2 décadas não têm resultados positivos. Eu recomendo que... João! Desculpe, eu estou esperando há 1 hora para lhe falar. Senhor Merlines vai ter que esperar mais um pouco. Para fora, por favor. Ziggy, está tudo bem. Vidas, estávamos falando sobre o seu projeto. Por que não entra 60? João, sabe o que estão fazendo. Como podem nos bloquear quando estamos à beira de um avanço? Sabemos o que nos vendeu, Vidas. Biomassa, combustível não poluente de colheitas de fazendas em dificuldades. Putrefação realçada. Milhões e milhões de dólares foram injetados nesta pesquisa. Então, onde está a inesgotável fonte de energia prometida durante anos? Não existe. Não está aqui. Simples. João, por favor, me escute. Só me escute. Você pode impedir isso, João. Vidas, por favor, sente-se.
Isso não é fácil para nenhum de nós, Vidas. Mas toda divisão que não é lucrativa é candidata à liquidação. Lucro é só o que você quer. Mais, mais, mais. Eu preciso mais. Eu quero mais e mais. Seus trapaceiros, seus usurpadores. Não é desse jeito. Aqui está João. Não vai acreditar nisso. Os resultados de todo aquele esforço. Uma ervilha híbrida, biogeneticamente desenvolvida no deserto, que pode crescer até a sua total maturidade com menos de 5 centímetros de chuva por ano. Está vendo? Podemos acabar com a escassez e a fome nos desertos. Gerações de crianças não terão mais fome. Você não vê? Não está vendo? Você pode salvar o mundo. Sementes, Vidas. Só vejo sementes. Olha, o seu pai investiu em nós por sua causa, João. Eu entendo, Vidas, realmente. Mas isso é negócio. Esta empresa tem mais de 30 mil funcionários pelo mundo. Nações famintas não vão pagar seu salário. Ou vão? Eu sinto muito. Não, não. Eu sinto muito, João. Olhem vocês todos sentados aí, sem ideia alguma. Vocês têm os recursos que fazem a diferença. E simplesmente não se importam com ninguém, senão consigo mesmos. Talvez seja uma boa hora para um intervalo. Desculpe, François. Sua convidada, a senhorita Gilgen. João William Duncan Robinson. Desculpe. Ondine. Ondine, sim, da caridade. Senhorita Gilgen, por favor. Bem, não. Não? Estava no meu escritório hoje. Ah, sim, eu estava. Esperei muito tempo para encontrar você. Esperou? Bem, acho que me encontrou. Ondine, o que é, francês? Similar, me disseram. Então, Ondine, o que posso fazer por você? Sim, eu quero entrevistá-lo, João Robinson, sobre você e sua companhia, a Robinson International. Uma jornalista. Olha, é bom que saiba que sou a entrevista mais tediosa do mundo. É sério, Siegfried Mannheim, é com ele que deve falar. Ele é presidente da divisão internacional e está na companhia há anos. Se quiser, eu falo com ele. Mas eu quero ouvir de você. O último João. O último João? Não tem herdeiros, João Robinson, não é? Ainda não. Está fazendo 40 anos, não está? Não, não estou, não. Ainda faltam alguns anos. Qual o objetivo disso? Com licença, Sr. Robinson. O senhor quer começar com champanhe hoje? Sim, Cristal 90. 90, boa escolha, senhor. Não, espera. Não gosta de champanhe? Eu nunca provei. Não, nós vamos tomar champanhe. Nunca tomou champanhe? De onde você é? Conhece a história João e o pé de feijão? O quê? O conto de fadas? Sim, claro. Mas o que isso tem a ver com... Você. Sua vida não é como um conto de fadas? Eu não sei. Eu acho que sabe. Certo, sim. Quer dizer, como João, matador dos gigantes, escala o pé de feijão da corporação? Sim. Aí ele mata o gigante e rouba seus tesouros. E vive feliz para todos sempre. Só que não matei gigante algum ultimamente. Nem encontrei tesouros. Mas você tem sempre vivido feliz, não é mesmo? Sabe, você é muito intensa. É bonita, mas intensa. Eu sinto muito. Eu estou perdido. De novo. O túmulo. Onde está construindo o hotel? O castelo? Túmulo? Abafaram tudo. Pararam o trabalho, não foi? Mas do que está falando? Não vai me dizer agora que é uma investigadora de seguros ou coisa parecida? Sabe muito bem o que tem naquele chão. O crime que vocês enterraram todos esses anos.
toda a verdade sobre a origem da fortuna de sua família, João Robinson. Olha, eu acho que isso está ficando intenso demais. A entrevista está terminada. Desculpe incomodar, Sr. Robinson. Uma outra senhorita Gilgen chegou. Sr. Robinson? Mary Lou Gilgen, da Coalizão das Crianças. Ah, desculpe por estar atrasada. Ah, que engraçado. Recebi uma estranha ligação dizendo que o senhor havia cancelado. Então liguei para reagendar e a sua amável secretária... Qual é mesmo o nome dela? Jules, ela é muito zelosa, viu? Bem, champanhe. Pode parar aqui. O que aconteceu? Alguém morreu? Aconteceu alguma coisa grave? Um dos trabalhadores se acidentou. Morreu hoje. Ei, Zig, eu estou aqui em frente. Alô? Está tendo um protesto aqui fora. Você não devia ter vindo, João. As autoridades acabam de declarar o local como a cena do crime. Cena do crime? Zig, eu não estou te ouvindo. Senhor, é melhor sairmos daqui. João, está me ouvindo? João, você está bem? Encontro com você no povoado, na taverna Stokers. Taverna Stokers? Não digo seu nome, João. Como já deve ter notado, os nativos estão um tanto quanto agitados. Quer saber? Logo vai ter encrenca. Sempre tem encrenca. E aqui está eu. Sabia que viria. Como? Eu vim de jato particular. Você deve ter partido horas antes de eu saber que viria para cá. Como poderia saber? Eu tenho mais perguntas. É mesmo? Mas eu tenho uma pergunta para você, se não se importa. Foi você quem mandou isso, não foi? Ladrão e assassino. É meio forte, você não acha? Está com medo? Medo? Não estou com medo. Pois deveria. Do quê? Daquilo que está no túmulo. Medo que aconteceu a todos os homens da sua família. Prossiga. Seu pai morreu, você tinha 14 anos e ele 42. O seu avô morreu quando tinha 40 e o seu tataravô morreu... Não chegou aos 40. Eu sei. E o outro antes dele e assim por diante, etc. Eu sei. É a maldição dos Robson. É uma superstição deste local e prefiro não falar sobre ela. Mas precisa. Por quê? Porque esse povo quer sempre continuar me lembrando da trágica linhagem da minha família, é por isso? Você também tem medo de ter um herdeiro e morrer? Se tenho medo de alguma coisa, eu tenho medo é de ter um filho e que ele não tenha sequer um pai para criá-lo. Você tem ideia do que é isso? Você tem? Eu acho que não. Então não me diga o que devo fazer. Não desejo a minha vida para criança alguma. Nunca. Não para o meu filho. Você acha que foi o único que já sofreu? Tantos já sofreram. E você tem sua riqueza para amenizar um pouco a sua dor. Acha que o dinheiro pode substituir as pessoas que eu amo? Não, eu não acho. Nada pode substituir a família que perdemos. Me diga o que você quer. A verdade. Sobre o que? Aqueles ossos? Eu juro a você que eu não sei o que desencavaram naquele buraco. Como pode não saber? Como não sabe a origem da riqueza da sua família? Tudo o que eu tenho foi construído com sangue e o suor dos meus ancestrais. Isso é uma mentira, João. Até onde eu sei, estou te dizendo a verdade. Se você sabe de alguma coisa que eu não sei, me diga. As pessoas estão morrendo por sua causa. Quem? Que pessoas? Você não sabe. Conhece essa mulher? Wilhelmina. Faz muito tempo, mas... Ela era uma tia-avó, eu acho. Condessa von Stromheim, a mais velha do seu clã. Não pode ser a mesma pessoa. Estas fotos têm uma diferença de 60 a 70 anos. É impossível.
Você me ajuda a encontrá-la. Eu gostaria, mas... ela morreu quando eu ainda era criança. Ela era minha última esperança. Última esperança do quê? O que você está procurando? Os tesouros sagrados. A origem da sua riqueza, roubados pelos seus ancestrais ladrões e assassinos. Ei, olhem só, rapazes, olhem só quem eu achei aqui. O senhor João Megadólares em pessoa. Veio espalhar a maldição dos Robinson no nosso povoado, hã? Veio? Desculpa, olha, parceiro, você fez. Desculpa. Que é isso, pessoal? Calma, desculpa, parceiro. Eu vou servir mais uma cerveja. Eu vou servir mais uma. Ondine! Ondine! Desculpe, senhor Robinson. Tudo bem. João, desculpe, não pude ir até o povoado. Problemas, mas está tudo sob controle agora. Sob controle? Do que está falando? Tinha um tumulto aqui. Olha só para mim. Estou parecendo que estive brigando num bar. E quase me meti numa briga de bar. Olha só para você. Acho que devia dormir nos estábulos. Você acha? Francamente, Ziggy. Você disse que esse povo queria desenvolvimento. É, disse. Que traríamos empregos para o povoado. Exato. O povo estaria em melhor situação. Do quê? Do que está agora. Bem, então por que estão rechaçando o castelo? Carregando cartazes, sujando o nome dos Robinsons. E afinal, o que foi que eles descobriram? Olha, João, passou por um mau bocado hoje. Tome um bom banho quente, durma um pouco e conversaremos pela manhã. Não, eu quero conversar agora. Até de assassinato fui acusado hoje. Assassinato? A Condessa morreu há mais de 20 anos. Ela acabou com a vida do seu pai antes de morrer. Eu sei o que vi, Ziggy. Aquelas duas fotos dela têm pelo menos 60 anos de diferença. E ela parece exatamente a mesma em ambas. Isso é impossível, João. Será que essa sua mulher misteriosa manipulou as fotos? Hein? É. Talvez. Ziggy... tem algum segredo sombrio em nossa família que ninguém nunca tenha contado? Porque, segundo essa moça, os Robinsons roubaram os tesouros sagrados. Bem, somos conhecidos como negociantes astutos, João, mas estou certo que nunca fomos rebaixados a ladrões. Ela mencionou a você que tipo de tesouros? Não, na verdade, não. Mas... oh, João... você desenhou um alvo com um cifrão enorme em si mesmo e deixou que essa mulher mirasse e acertasse. Ela quer dinheiro, João. E se ela aparecer novamente, chame a segurança. O que acha disto? Hã? Foi manipulado também? Sei, ladrão e assassino. Parece uma espreitadeira. Por que isso, Zeke? Alguma coisa está acontecendo. Você sempre foi honesto comigo. Me conta a verdade. Toda a verdade. Sabe, eu não queria envolver você nisso. Mas estamos sendo processados pelas famílias de dois operários que morreram. Agora são dois. Vem, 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 vem. Foi uma noite estranha de tempestade. Aconteceu lá embaixo, no fundo sul do gramado. Eles estavam cavando a fundação e encontraram ossos. Então era um cemitério? Escuta, escuta, João. Ossos enormes. E aparentemente não pertencem a nenhum dinossauro. E o que são, então? Nós não sabemos. Talvez fosse melhor você mesmo ver. As primeiras seis vértebras estavam pulverizadas. Lá, está vendo? Havia inúmeras fraturas maciças no crânio posterior. A morte foi provavelmente causada por trauma de profundo impacto, quebrando o pescoço e esmagando a medula espinhal. Tem certeza de que não é um tipo de dinossauro? Talvez não tenha encontrado a cauda. Sr. Robinson, todos nessa equipe são altamente qualificados. O que descobrimos aqui é algo que desafia tudo o que pensávamos saber sobre a evolução humana nos últimos 100 mil anos. Por favor, não vá me dizer que acha que isso é um homem. Seria um gigante? Sei que parece inacreditável, mas sim. Ziggy,
Acho que temos um esqueleto gigante no nosso armário. A morte ocorreu entre 300 e 400 anos. Foi separado do torso e de cada junta por um objeto afiado. Essa criatura foi assassinada. O que disse? Será que nós podemos dar uma parada e respirar por um momento? Olha, ou isso é a maior descoberta científica da era, ou um blefe bem elaborado. E até que saibamos a verdade, isso não pode vazar. Não há mais segredo nenhum. A verdade foi desvendada. Volte para casa, meu garoto. Estou esperando. Você é o homem da taberna. Ela quer falar com você. Ela está morta. Ela não está morta. Ela não está morta. Leve-me até ela. Olá. Sou o João Robson. Sei muito bem quem você é. Meu Deus, Wilhelmina. Eu esperei por você tanto tempo, por tantos anos. Mas o Zeke disse que você estava... morta. Talvez para protegê-lo. Mas por quê? Está viva? Que observador. Chegue mais perto para eu olhar para você. Vem me dar um abraço. Eu não mordo. Chama isso de abraço? É que parece a mesma. Me alegra tanto que você se lembre. Eu esperava que sim. Você tinha 6 anos da última vez que o seu pai o trouxe aqui... E naquela época, você tinha um brilho especial nos olhos. E ainda tem. Tem? Sim. João, há forças em jogo aqui que eu realmente não entendo. Forças em jogo? Sei que está assustado. Por favor, Wilhelmina. Com devido respeito, eu esperava que... finalmente tivesse encontrado alguém que pudesse me explicar tudo isso. Ótimo! Foi por isso que mandei buscá-lo. Porque, ao contrário do seu pai e seus antepassados, você está em busca da verdade. Bem, sim, claro que eu estou. Mas, nestes últimos dias, coisas estranhas têm acontecido comigo. É tudo muito confuso. Eu sei. Eu entendo. Vem. Vem e sente-se aqui. Por favor. Por favor. Eu vou tentar explicar. A história é feita de muitas histórias diferentes. Histórias de heróis, grandes líderes, grandes descobertas. Mas, às vezes, uma história muito difícil de se acreditar é reescrita. E, então, um conto de fadas nasce. Entende o que eu estou dizendo? Sim. Acho que sim. Acreditar no inconcebível
É muito difícil para a maioria de nós tentar convencer alguém a acreditar. Parece quase impossível. Há muito tempo, uma maldição terrível foi lançada sobre a nossa família. Os crimes dos nossos ancestrais pagaram tributo durante gerações. Foram 400 anos. Uma maldição que só você pode acabar. Só o João Certo pode pôr fim. O João Certo. Forças em jogo. A maldição dos Robsons. Você acha que é muito velho para acreditar no impossível? Você só precisa abrir a sua mente, ouvir muito atentamente, porque esta é a sua história, João. Foi há 15 gerações, há 390 anos. Foi na primavera de 1611, quando tudo começou. Era uma vez... Vamos, vamos, garota! Era uma estação morta. A chuva caía, mas ainda assim a colheita secava. Vamos, garota leiteira! Você está puxando como um porquinho! Vai! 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 A mãe de João fazia o possível para arrancar alguma coisa daquela terra magra de seu marido. Vamos, vaca! Sua besta inútil! João! João! Olhem atentamente. Está aqui. Agora fiquem de olho na ervilha, garotos. João era um rebelde. Um garoto aventureiro e negligente. Vai daí. Do meio. Certeza? Uhum. Ah, que azar, Tiny. Sinto muito. Não está tentando ser esperto, está, João? Mas... como isso apareceu aqui? Garoto, vem aqui! Vem aqui! Pobre João, caído no chão igualzinho ao bêbado do seu pai! Ele era um cavalheiro e muito mais corajoso do que você e seus caras de sapo! Ai. João era um pouco trapaceiro. Seu cara de sapo, vai dizer isso pra sua mãe, João! Apesar da má sorte, ele estava determinado a fazer o melhor para sua mãe. Infelizmente, no caso de João, ele não conseguia fazer nada direito. Igualzinho ao seu pai. Não serve pra nada, não? Tudo que João queria era que sua mãe sentisse orgulho dele. Queijo e 6 centavos? Oh, onde conseguiu isso? Eu trabalhei, mãe. É verdade. Eu devia duvidar. Mas ainda deve haver esperança para você. A vida foi de mal a pior quando a vaca não deu mais leite. Vamos morrer de fome antes da próxima chuva. A velha garota está mais seca que poeira e não tem coragem de abatê-la. Eu vou levá-la amanhã no mercado e conseguir um bom preço. Deixa que eu levo, mãe. Escute, eu não a venderei por 1 centavo a menos que 15 soberanos. Eu juro. E não se surpreenda se eu voltar com uma fortuna. Vamos reformar este lugar e fazer uma boa taberna. Será a rainha do povoado. Você vai fugir, como seu pai. Claro que não, mãe. Pode confiar em mim. Está bem, João. Leve-a. Venda-a bem. Ela é tudo o que nos restou. Farei isso, mãe. Não irá se arrepender. João jurou provar seu valor. Não apenas para sua mãe, mas também para si mesmo. Vamos, vaquinha. Vem, garota. Vamos. Vamos, andando. Vem, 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 vem. Olá, João. Viemos acertar as contas. Ah, olha, olha, nós somos adultos e eu tenho certeza que podemos acertar isso com uma aposta amistosa. Claro, claro. Aposta amistosa. Agora, devolva o que pegou. Está bem, está bem. Eu posso dar um soberano inteiro. Que tal nós levarmos esse saco de ossos aqui? Não, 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 não. Eu tenho uma ideia melhor.
Que tal arrebentar os miolos desse saco de ossos aqui, hã? Não! Bom dia. Como está você nesta linda tarde? Oh, velhote, por que você não... Por que vocês não correm para casa antes que eu conte às suas mães o que fizeram com o cachorro do vizinho ontem? Não sei do que está falando. Não sei do que está falando. Anda, vamos embora. Como ele sabe o que fizemos com aquele cachorro? Quieto, vamos embora daqui. Obrigado, gentil senhor. Foi um prazer. Pode me dizer que tipo de negócio um rapaz astuto como você fará quando levar a vaquinha para o mercado? Ela é uma vaca muito valiosa. Tenho certeza que atrairá um bom preço. Tem certeza disso? João, esse é o seu nome, né, João? Pode me dizer, quantos feijões fazem 5? Está brincando? Não, de modo algum. Está bem. 2 na mão esquerda, 2 na direita e 1 na minha boca. Você apostaria sua vida nisso? Apostaria? Sim. Exatamente. Rapaz astuto. Agora pense, garoto. Você tem boas intenções e pureza de coração? Sou apenas João. Bem, apenas João. Se pudesse conseguir tudo o que deseja, ser um grande cavalheiro, um homem rico com centenas de serviçais, um soberano temido por todos, tudo o que quisesse, hein? Quero cuidar da minha mãe, mais nada. Deixá-la orgulhosa. Então você tem boas intenções e pureza de coração. A partir de hoje, sua mãe idolatrará o chão que você pisar. É uma troca justa por uma vaca que não dá mais leite, hein? São só feijões. Oh, não seja ridículo. Eles são mais do que isso. Veja por si mesmo. Você e sua mãe jamais terão fome novamente. Acreditem na possibilidade do impossível. João, então, querendo ser um herói para sua mãe, fez um negócio que mudaria sua vida para sempre. Nenhum dinheiro! Você leva minha única vaca para o mercado e tudo que traz são alguns miseráveis feijões secos! Mas mãe, eles são mágicos. Nunca mais sentiremos fome, foi o que o homem disse. João, eu confiei em você e me traz feijões! Seu... Não vai ter jantar esta noite. Nem nunca mais, a partir de hoje. Então, o pobre João lutou para dormir, desejando encontrar aquele homenzinho que o privara da última chance que tivera de tornar sua mãe orgulhosa. Mas algo maravilhoso estava acontecendo.
toda a sua vida, João e sua mãe jamais haviam visto uma coisa tão extraordinária. Certamente algo maravilhoso o aguardava no topo. Determinado em descobrir o destino que o aguardava nos céus, João subiu e subiu durante muitos dias. Até que finalmente ele se encontrou no topo do pé de feijão. Exausto. Quase sem conseguir respirar. João jamais viu um castelo tão exuberante em sua vida. Teria este grande castelo as riquezas feitas pelos sonhos? Olá. Olá, tem alguém no castelo? Está jogando lixo na minha cabeça. Ei, o que está fazendo aí embaixo, seu vagabundo? Eu estou procurando a minha mãe e eu estou morrendo de fome. Você vai ser o jantar se não for embora, espertinho. O quê? Entra aqui e seja rápido. Sem saber do perigo que o aguardava, João entrou no castelo de Thunderdell. Rápido. Toma. Se quer comer, tem que trabalhar. Eu vou esfregar isso. E não deixe que ele sinta o seu cheiro, porque ele detesta ingleses. Ele? Thunderdell! Pra você, meu garoto! Thunderdell. Durante dias, João ouviu o nome várias vezes. O som dele trazia medo aos rostos dos ajudantes, forçando-os a preparar enormes porções de comida. Não fiquem parados aí! Mexam-se! Ele está pronto para ser servido! Comida! Comida! Cuidado aí, não deixe cair. Ficar de bom humor com você soprando esse bafo rançoso em mim, hã? Bota! Tá bom, tá bom. Sabe, eu adoro você.
você, queridinha, mas se você pudesse tocar logo isso, não teríamos que passar por isso sempre. Shhh. Relaxa. Vou cuidar de você já, já. Bota, bota, toca, bota! Tá bom, tá bom. Você tá me constipando com toda essa gritaria. E a harpa encantada tocava estranhas e bonitas canções com um poder que afetava a Gansa de uma forma incomum. A ambição de João queimava mais forte a cada ovo de ouro que via. Fi, fi, fó, fó. Garoto, o que está fazendo aqui? Vai embora! Eu sinto cheiro de sangue inglês! Não, não, não. Não tem nenhum inglês aqui. Eu não vejo um desde que... Era só o Antônio. Ele é padeiro. Ele é italiano. Oh, Santa Maria, Madre de Dio. Porca miséria. Posso dizer que fa? Posso dizer? João segurou o ovo de ouro, com seu poder já funcionando nele. Com um tesouro como aquele, sua mãe não teria mais que viver na miséria. Mas o destemido João queria mais. Eu o trago para dentro, dou comida. Digo para ficar fora de vista e o que é que você faz? Sai esvoaçando por aí como se fosse o dono do lugar. Se ele tivesse te visto, teria matado muitos de nós por deixá-lo entrar. Me dá esse ovo. Ele vai sentir falta ao contar. Já coloquei tudo ali. O que está no seu bolso? Para, garoto, use o cérebro! Eu poderia ser um cavalheiro. E a minha mãe uma rainha. E nunca mais sentiríamos fome. Tem bastante para você também. Thunder te mataria só pelos seus pensamentos. Oh, nós vamos sair. Eu nunca saí. Ninguém pode tocar em seus tesouros e viver para contar a história. Nenhum gigante malvado, detestável e egoísta merece essas coisas mais do que nós. Às vezes, João podia ser muito persuasivo. Vamos embora daqui! Venha, rápido, vamos! Tentando. Vamos! Ela foi com um cavalheiro inglês! Ela disse que ele veio num pé de feijão! Inglês! Inglês! Consegue, venha! Talvez na minha juventude, meu rapaz, mas não agora. Me dá sua mão, vem! Vá sozinho, rápido, não se preocupe comigo! Eu tenho umas economias guardadas, vá você! Deixando a velha mulher defendendo-se sozinha, João desceu o pé de feijão. Sua mãe o esperava há anos, vivendo dos feijões que colhia do pé. Por Deus do céu! Mãe! Mãe, sou eu, mãe! João!
João! Que gloriosa travessura! Agora não, mãe! Nós temos visita! João! Temos que cortar o pé, ou ele vai nos matar. Pensei que tivesse esquecido de mim. Mãe, escute, tem um gigante descendo o pé de feijão que quer nos matar por causa desse ouro. Me dá esse machado. Oh, meu filho. Obrigado, cara. E assim, João, o matador do gigante, tornou-se o ladrão mais famoso de toda a história. Muito bem! Viva! Viva! João? Tudo bem, eu estou ouvindo. Eu estou tentando aceitar tudo isso, mas... Sim? Você está me pedindo para acreditar num conto de fadas. Escute-me. João Robinson foi um ladrão. Ele pegou o que não pertencia a ele e foi um assassino. Nossa família é amaldiçoada. Toda a riqueza... Todo o poder, tudo o que temos, provém da ambição do nosso ancestral. Então eu devo acreditar em tudo que você me contou? Temo que possa ser pior. O primeiro João, foi a história que eu te contei. Estaria ele dizendo a verdade? Acho que não. Deve haver mais. Você não entende. Eu não posso ser quem sou e acreditar nisso. Acredite se quiser. Você é o único que pode descobrir a verdade e acabar com a maldição para sempre. Senão, a verdade irá matar você. E o que devo fazer? Eu quero que leve isso. Foi dado a mim há muito tempo. O que é isso? Ah, é o seu destino. Meu destino? Quando você acreditar, então saberá o que fazer. E não se queixe, querido menino. Acho que não tem muito tempo. E agora? Acredita nos seus olhos? John Robinson. Na hora certa, a misteriosa ondinha. Tinha razão. Haviam ossos.
grandes e assustadores ossos gigantes. Ele era meu amigo. Era seu amigo? Onde é? Estes ossos têm quase 400 anos. No seu tempo. No meu tempo. Grande resposta. Você não é daqui, não é? É lá de cima? Escuta, Undine. Eu quero ajudar. Eu sei. Sei o que quer. Você sabe? Ela me deu uma coisa. Ela? A condessa? Está viva? Ela disse que isso era a chave para acabar com a maldição. Não. Isso foi roubado. Como tudo que sua família tirou do meu povo. Isto? Foi isso que os meus ancestrais roubaram de vocês? Não. Não, a harpa dourada e a garra, Agnes, a criatura que fez isto. Ela disse onde estão. O quê? Não. Ei, o que está acontecendo aqui? Aqui é 27, chamem o Sr. Manhattan. Nós temos um intruso. João. Aqui. Pedimos reforço. Vocês dois fiquem onde estão. Não entendi. Fui enviada para encontrar você e os tesouros. Se não conseguir achá-los, terei que levar você comigo. Me levar com você? Como? Não se aproxime. Oh, meu Deus, ela está com explosivos. Onde está a polícia? Coloque um policial armado em ação. O Sr. Robson está em grande perigo. Todos podemos estar. Rápido. Vai com calma, moça. Vai com muita calma. Espere um pouco, calma. Escuta, onde irei? Eu irei com você até onde você precisar me levar, eu irei. Muito bem, madame. Não dê nem mais um passo. Coloque essas coisas no chão e lentamente levante as mãos acima da cabeça, aonde eu possa ver. Tenham calma, ninguém quer se ferir aqui. O que estão esperando? Peguem ela, atirem nela. É melhor se abaixar, Sr. Robinson. Não se aproximem. Não se mexa. Agora, agora. Tudo bem, Sr. Robson? Estou. Muito bem. Fique calmo.
Acredite na possibilidade do impossível. Conhece a história, João, e o pé de feijão? É o seu destino. É o 15º descendente do primeiro João Robinson, não é? Seu pai. Ele sempre teve um sexto sentido. Uma maldição que só você pode acabar. Até a sua própria morte. Apenas o João certo poderá por fim. Não atirem, não. Não me espetem. Eu estou perdido. Eu sei que parece loucura ou inacreditável, mas... Eu só... Obrigado, obrigado. Eu subi no pé de feijão durante 2 dias. Ele estava lá. Agora não está, está... Você ouviu, não é? Ondine! Eu pensei que tinha ido, mas está aqui. Sim, este é meu mundo, João. É impossível você ficar aqui. O feijão! Os feijões mágicos! Eu coloquei o feijão no chão e ele cresceu e foi direto para o céu, como na história! O seu colar! Fico com ele agora. Ah, eu pensei que você tinha morrido depois que aquela coisa explodiu. Bem, aqui estou eu. Então, quem são seus amigos? Oi, eu sou o João Robson. O nosso mundo não foi sempre assim. Isto era o mais lindo vale. Flores por toda parte. E agora sofre com a seca, dia após dia. Há quanto tempo está assim? No seu tempo? Desde que Thunderdale morreu. Espera um minuto. Disse que ele era seu amigo. Como é possível? Você não tem 400 anos de idade. Não. Sou mais velha. No seu tempo. Você não acredita? O tempo passa diferente em nossos mundos. Para cada ano que passa no seu, apenas um dia passa no meu. Espere um pouco. Está me dizendo que o meu ancestral João, que subiu no pé de feijão há 390 anos no meu tempo, estava aqui há 390 dias no seu tempo, é isso? Sim. Então, se você tem, o quê? 30 anos. No meu tempo, você nasceu... Há 10.950 anos. No seu tempo. Até que, para sua idade, você está bem conservada. É uma piada.
Quer saber aonde você vai? Vamos levá-lo ao Max Leck para julgamento. Julgamento pelo quê? Pelos crimes da sua família contra o nosso povo. Agora durma, João. Vai precisar de descanso. Seu povo já me julgou. Isso nunca acontece, seu Morto. Todos de pé. O grande conselho de Max Leck vai se reunir. Gargan! Cernus! Nimina! Despi! Odin! Mahakala! Thor! O mais sábio e antigo, Magok, o árbitro da justiça. Este é o 391º dia do nosso sofrimento. Este grande tribunal se reúne para julgar um humano conhecido como João Robinson. João Robinson, como o último de seus ancestrais, está sendo formalmente acusado pela errônea morte de Thunderdale. Espere. Espere, eu posso dizer alguma coisa? Paciência. A você será oferecida a oportunidade de falar. Você também é acusado de roubar os nossos tesouros, a gança da prosperidade e a harpa da harmonia. A gança e a harpa foram criadas há centenas de anos. Elas são recipientes que contêm a orientação de energia do nosso mundo. Sem essas forças, nossa terra é infrutífera. Nada nascerá nela. E nunca mais veremos a primavera. Andine, como você voltou de um mundo onde outros não têm permissão para entrar, pode contar ao tribunal quais foram as suas descobertas lá. Que ossos são esses, Odine? São os ossos de Thunderdale. Eu vi os seus restos. A morte ocorreu entre 300 e 400 anos. Foi separado do torso e de cada junta por um objeto afiado. Essa criatura foi assassinada. Seu corpo foi enterrado nas terras dos ancestrais desse homem. João Robinson. Magog dirigiu-se a você. Adiante-se. Pode falar. Você tem o direito de contestar. Como posso ser responsabilizado? Eu não conheci esse Thunderdale. Minha contestação tem que ser inocente! Vai,
Eu não sou o João Robson que vocês procuram. Ele se declara inocente. Até alguns dias eu nem sabia que este mundo existia. Os crimes pelos quais me acusam aconteceram há 400 anos. Felizmente para nós, são apenas 391 dias. Se fossem 391 anos, nosso mundo não seria nada além de um mundo de poeira. Todas as coisas vivas teriam morrido. E o que isso tem a ver comigo? Evidentemente, no seu mundo, se você se beneficia das coisas erradas de seus ancestrais, não herdou então a obrigação de corrigir o errado? Se não for você, quem será? Vamos ouvir de alguém que testemunhou esses crimes. Ondine, após ter perdido seus pais, Thunderdale a adotou como se fosse sua própria filha. Pode, por favor, nos contar em suas palavras como isso aconteceu? Ele era como um pai para mim. Não tinha no mundo nenhuma alma mais gentil ou generosa do que Thunderdale. Thunderdale? Desculpem todos. Obrigado, Ondine. Galaga. Oh, sim, por favor. Aqui está. Obrigada. Brent? Ondine? Eu cresci brincando com o filho de Thunderdale, Brent, meu melhor amigo. Ela ama você, garoto. Pega! Nossas filhas eram simples e boas. Até o dia em que conheci João Robinson. Olá! Olá, tem alguém no castelo? Se eu estou no céu, você deve ser um anjo. Não. O meu nome é João. Acabo de subir através das nuvens num pé de feijão gigante. É verdade. Pé de feijão? É. E eu estou morrendo de fome. Bom, então entra. João das nuvens. Eu não tenho força, já é quase de manhã. Quietos todos. Está na hora. Galaga, minha preciosa. Pronta? Ah, pedindo desse jeito? Deus, um ganso falante. Não é só isso que ela faz. Sim, estou pronta. Estive me preparando a noite toda. João, eu quero que conheça alguém. Bom dia, bonita. Bom dia, meu protetor. Pode tocar no novo dia. É pra isso que existo. Mas pra você, é sempre um prazer, meu querido. Com licença, nem posso interromper, mas estou explodindo aqui. E sabe como sempre ajuda quando você toca? Oh, obrigada. Thank you.
É ouro sólido. Eu me puno todos os dias, pelo que fiz depois. Deixei ele ir até onde Thunderdale guardava os tesouros. Aqui está a harpa. Aqui é onde Galaga dorme. Deus meu. É? Onde os ovos são guardados. O que é isso? A origem de tudo por aqui. A luz, calor e nosso rico solo, a prosperidade de nossa terra. Você o derreteu. Você derreteu o ouro. Sim. Eu não sei por que ou como realmente funciona, mas eu sei que sem ele o nosso mundo morreria. Vamos. João, minha mãe me deu isso antes de morrer. Eu estarei ligada a você através deste colar. Ondine, você é doce como budim de Natal. Esses últimos dias aqui foram os mais felizes da minha vida. Então por que vai partir? É a minha mãe. A vida tem sido tão dura e por tanto tempo. Ah, João, eu sinto muito. Mas você podia pedir a gança emprestada só por uns dois dias. Ninguém notaria e minha mãe ficaria tão orgulhosa. João, Galaga e a harpa não podem sair deste mundo. Sem a música da harpa, Galaga não consegue pôr ovos de ouro. Eu não entendo. A gança e a harpa são um só. Como nós, nunca poderão se separar. Foi só uma ideia idiota, meu amor. João, Thunderdale confia em você. Prometa-me que nunca trairá esta confiança. Eu prometo, meu anjo. Nunca. Mas ele não pôde manter sua promessa. Nem mesmo por uma noite. Cego pelo seu desejo egoísta. Volte, João! Por favor! Volta, João! Eu lhe darei mais ovos! Por favor! Você não sabe o que estou fazendo! João! Por favor! Espere! Volte! Papai! Deixa ele ir, papai! Deixa ele ir! Sem a gança e a harpa, não temos um mundo. Precisamos delas, ou morreremos. Pegue o Bren! Puxa pra cima! Papai, aguenta firme! Aguenta firme! Larga, filho! Não, papai! Bren, tem um bom coração. Não, papai! Não! Não, papai! Não! Não, papai! Ele traiu o Thunderdale. E me traiu também. E traiu o nosso mundo. Séculos de riqueza. Todo o seu sucesso dourado foi construído sobre um ato mau e imoral de roubo e assassinato que destruiu o mundo inteiro. Eu achei que vindo aqui acabaria com tudo aquilo. Esses tesouros pertencem ao nosso mundo.
Enquanto estiverem no seu, parte do seu poder será canalizado para a morte dos descendentes daquele que os roubaram. Porque então, e só então, seu poder voltará ao nosso mundo. E o que acontece se eu, como último Robson, morrer? Então, o equilíbrio entre os nossos mundos será restaurado. Os poderes possuídos pela Gans e pela Harpa voltarão ao nosso mundo. No seu, elas se tornarão uma Gansa comum e uma simples Harpa. Nada mais. Magok! Creio que já ouvimos o bastante. Então está na hora do julgamento ser feito. Concordam? Todos os membros do conselho estão satisfeitos? Sim, satisfeitos. Então que o conselho vote. Culpado. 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 Pelas leis do nosso mundo. Culpado. O conselho é unânime. Não há alternativa senão sentenciá-lo à morte. Isso foi condenado! Isso vai morrer! Sabendo, vai morrer! Vai morrer! Ah, vamos cortar sua cabeça! Vai morrer! Morte? Vocês não podem me matar. Eu vim até aqui para procurar uma resposta. Tenho vergonha em dizer que me contaram a história errada por muitos anos. Meu ancestral mentiu para todos, no meu mundo também. O preço que o seu mundo pagou é realmente horrível. Por favor, deixe-me tentar consertar o erro. Escutem-o! Deixem-me falar! Deixem-me achar a Gansa e a Harpa e trazê-las de volta. Você nem mesmo sabe onde estão esses tesouros. Você mesmo foi quem disse. Mas vale a minha vida tentar. Lamento, João Robinson. Temos sido pacientes. Eu não tenho escolha senão manter a sentença e deixar sua maldição chegar ao fim. Não vai acreditar nisso. Os resultados de todo aquele esforço. Uma ervilha híbrida, biogeneticamente desenvolvida no deserto, que pode crescer até a sua total maturidade com menos de 5 centímetros de chuva por ano, está vendo? Podemos acabar com a escassez e a fome nos desertos, Vidas. Não está vendo? Você pode salvar o mundo. Sementes, Vidas. Só vejo sementes. Sinto muito, Vidas. Eu não posso ajudá-lo. Plantando sementes? Nada cresce neste lugar há mais de um ano. Todo o seu povo deveria saber disso. Graham, por que me sinto tão infeliz? Bem, vejamos. Por que está recebendo o que merece? Ou talvez, porque tenha se apaixonado por ele. Não. Olha o que aconteceu da última vez que me apaixonei por um João. Está bem, Ondine. Mas já pensou que talvez tenha se apaixonado pelo João errado? Thunderdale estava certo. Você tem um bom coração.
João, eu queria dizer o quanto lamento por tudo que aconteceu. Eu salvei o seu mundo. E você cumpriu aquilo que tinha planejado fazer. Será? Você deve comer um pouco. Eu não estou com fome. Além disso, é um desperdício. Levem isso e alimentem suas famílias. Você tem que fazer a última refeição. Eu não quero última coisa nenhuma. Eu não sei o que dizer. Eu sou a responsável por você estar aqui. João, eu não sabia que ia ser assim. João. João. São de verdade. Como conseguiu? Está vendo? Você sabe sorrir. Está tudo bem. Está tudo bem. Não posso permitir. Não vou perdê-lo de vista. Sei que se trabalharmos juntos, vamos encontrá-las. Sabe? Vale a pena tentar pela vida de um homem. Undine, há poucos neste mundo que eu tenha mais carinho que você. Mas você já tentou encontrar os nossos tesouros e não conseguiu. Então o que mudou? Não são crimes pelos quais ele deve ser punido. Ele é inocente. Entendi isso, não? Bom, Jimmy, mesmo que eu não seja inocente, eu interferi. Fui eu que usei a sabedoria antiga para criar os feijões que causaram tudo isso. Eu os enviei a um indivíduo especial para inspirá-los no modo que vivemos. Para que aprendessem conosco e usassem essas lições em seu próprio mundo. Mas as minhas ações não deram certo. Não, Undine, não. Não posso deixá-la ir. O tempo curará o seu coração. Como pode conhecer meu coração? Thank you.
está tremendo, Ragnar. E nosso mundo? Ninguém foi sentenciado à morte antes. Que ótimo. João Robinson, você foi sentenciado à morte. Que sua morte seja misericordiosa e rápida. Ragnar, prossiga. Você me trairia? Não. Nunca. Que ultraje é este, Edus? João, na minha saca, os frascos, os brilhantes. Não devia ter vindo aqui. Eu sinto muito, magoado. Peguem eles! Ragnar, ele não morreu. Não, moço. Abaixa! O que eu faço? Faça parecer bonito. Me segura! João, tem mais uma coisa que precisa saber. Lá está ele. O pé de feijão. O que restou dele? Foi cortado. Alguém fez isso de propósito. Mas quem teria feito isso? Como apodreceu tão rápido? Bom, é o que eu queria dizer. Vamos! Estamos quase lá! Espere, João! Ah, eu sinto muito. Eu tentei avisar. Há quanto tempo estamos fora? Quase uma semana no meu tempo. 7 anos. Vamos. Posso ajudá-los? Sim. Quero falar com Zeke. É muito importante. Desculpe, quem? Siegfried Mannheim. Ele ainda trabalha aqui? Ele não está agora. Se me der o seu nome, eu posso transmitir o recado. Olha, sou eu. João Robson. Presidente. É realmente muito urgente. Você acha que consegue localizá-lo por telefone ou algo assim? Podem aguardar aqui. 7 anos. Espera um pouco. Onde? Estou com 44 anos. Já acabei com a maldição dos Robsons. Você não está com 44 anos. 7 anos se passaram aqui, mas você só está mais velho uma semana. Tem razão. Eu não acabei com ela. Segundo isto, eu já estou morto. E nem acho que se pareça comigo. Boa tarde. Hunter Sprague, supervisor. Segurança interna. Acho que pedi para falar com o Zig. O presidente não está, senhor. Robson, você disse presidente? Bem, o senhor Robson desapareceu há 7 anos e foi legalmente dado como morto. É, estou vendo que sim. Só que estou aqui de pé. Bem, desculpe. Não, senhor, agora escute você. Mesmo que esteja legalmente vivo, querendo ou não, ainda sou o dono da terra onde este resort está construído. Portanto, vá achar o presidente Mannheim e o traga aqui, ou eu mesmo vou encontrá-lo. Por favor, relaxe. Eu vou ver o que posso fazer. Presidente Zig, eu estou oficialmente deposto. Não temos tempo para isso. Não há nada para aprendermos aqui. O homem não vai chamar o seu presidente. Claro que vai. Espere um minuto. Você tinha razão. Abra. Vamos. Olá. Arrume. Olá. Olá, tem alguém aí? O que deseja? É tarde. Quero falar com a Condessa Wilhelmina. A Condessa faleceu há mais de 6 anos. Eu sinto muito. Boa noite.
pode ser. Espere. Lucien? João? Lucien, é o João! João! Oh, meu Deus, João! Você está fazendo aqui? Traga a sua amiga. Eu sabia que não estava morto. A maldição era muito cedo. Entre, entre. Você mora aqui? Sim, eu sim. Eu quero saber tudo. Bem, o que aconteceu com você? Onde esteve neste planeta nos últimos 7 anos? Ah, é uma longa história. Willy? Sim, claro. E quanto ao Dusan, o que ele faz aqui? Eu mantive Dusan como meu empregado por muitos anos e pedi para ele cuidar de você e manter-me informada dos seus progressos. Está brincando. Você esteve no mundo lá em cima. Você ouviu? Eu estou com inveja. Não deveria. É terrível. O que a nossa família passou não é nada em comparação ao sofrimento que causamos. Eu vi. João, temos pouco tempo. A Ondine. Condensa Wilhelmina. Esta é Ondine. Eu vejo que achou outro lugar para o colar que eu dei a você. Ele pertence a ela. Eu o dei ao João. Você o conheceu. Veio de lá de cima. Ele destruiu meu mundo. Oh, por favor, nos perdoe. Não, ela quer dizer o primeiro João de 400 anos atrás. Sei o que ela quer dizer. Eu o criei. Você o criou? Aquele pobre garoto desorientado que subiu o pé de feijão em 1611, ele era meu filho. Mas como pode ser isso? A maldição tem muitos tentáculos feios. A minha é maldição. Era ver o meu filho morrer antes do tempo. E seu filho, um após o outro morreu. Eu estou viva. Meu crime, talvez o maior de todos. O amor de mãe. Aquele terrível e irresistível desejo de ter orgulho dos filhos. Olhe para nós, João! Nunca mais vamos precisar de nada! Termine com isso, acabe logo com ele! Não assim, mãe. Não. Vejo a harpa ou a gansa há décadas. Mas tem uma velha mina sob o castelo. Sempre que havia guerras, a mina era usada para proteger os tesouros da família. Um lugar perfeito para esconder qualquer coisa, especialmente uma gansa que põe ovos de ouro. Tem uma entrada secreta para a mina. Apenas a família sabia disso. Deve ser aqui. Vá, meu garoto. Encontre os tesouros e acabe com a nossa maldição. Para sempre. Tudo bem. Eu acho que por aqui. Uma hora, talvez menos. Oh, droga. João. São 7 anos. Você acha que ainda temos chance? Ótimo. O computador não sabe que estou morto. Escuta, Dini, se alguma coisa der errado, a maneira mais rápida para salvar o seu mundo é...
criança? Não, não. No 3. 2. 3. Olá, eu sou uma velha amiga da Galaga, ela está bem? Não é permitida a entrada de ninguém. Quem você pensa que... Espera, espera, onde... Vidas? João? João, você não está morto? Ainda não. Ondine, este é o Vidas. Ele é o responsável pelas flores que eu te dei, lembra? Obrigada. Onde está a Galaga? O que fez com ela? O ganso. A gança. Ah, certo. Sim, sim. É o nome dela, Galaga. Ei, cai bem na velha garota. Né? Se parecem com ela, mas nenhum destes é Galaga. São clones. Eles são gansos comuns, realmente. Galaga! Não sei quem é você, mas isso foi o único sinal de vida que vi nela. Que lugar é este? Eu sei, é doentio, João. Mas o Zig quer que clonemos 100 dela a cada 24 horas. Ele... Onde está a harpa? A harpa? Ela não põe ovo sem ela. Ah, música. Sim, claro. O Zig tinha algumas tocando, mas agora... Bem, conhece o Zig. Como entramos lá? Deve ter algum código ou alguma coisa assim. Ninguém sequer o deu pra mim, eu juro. Eu alimento, tiro sangue e amostras de tecido com controle remoto. Ninguém pode mexer naquele tesouro. Ei! Peguei. Ela pegou? Aham. Onde disse que a conheceu? Vem, Jim. Lá está ela. Lá está ela. Ah, esta não, aquela lá. Que bom. Vem, vamos sair daqui. João. João, me espere. Na minha sacola, os frascos. Não se movam. Pegue agora. Mãos atrás da cabeça, agora. Meu nome é João Robson. Eu sou dono deste lugar. Você trabalha para mim. Olha, no meu bolso da frente vai achar a minha identidade. Isso não é necessário. O João é da família. Meu Deus, João. Você mesmo. Olá, Zig. Pensamos que estava morto. Me dê um abraço. João. Senhor Sprake, leve esses homens de volta a seus postos. Sim, senhor. Vamos, vamos, vamos. Vamos. Estamos seguros agora. Obrigado pelo rápido atendimento. João. Você está um lixo, mas ainda é a melhor visão que tem em 7 anos. Ondine, este é o Zig. Ondine, adorável. Nos encontramos na noite que o João desapareceu. Quando ia me contar, Zig? Contar o quê? Está fazendo eu me sentir... como um bandido, João. Olha, seu pai disse para te contar só quando estivesse pronto. Acho que pensei que não estivesse. É mesmo? Ora, João, vamos. Você nunca iria acreditar em mim. Oi, João, acho que você devia saber. A fortuna da sua família foi construída em cima de uma gança que era de um gigante que o seu ancestral matou e que põe 250 mil dólares de ouro por dia. A propósito, sua tia tem 420 anos. Espera, espera, eu tenho uma melhor, escuta só. Eu estive lá em cima na terra dos gigantes, em julgamento. E eles me disseram que se eu não levar a harpa e a gança... eles vão cortar a minha cabeça. Se você não levar de volta a gança e a harpa... Mas sabe, João? Não posso deixá-lo fazer isso. É, eu sei. Imaginei que alguém tinha que cortar o pé de feijão. Para ninguém ficar com mais nada senão você, senhor presidente. É, sabe, eu achei que a parte difícil seria ter o seu testamento reescrito, deixando todos os seus bens para mim, mas acabou que ninguém questionou nada.
Afinal de contas, você não tinha família e todos sabiam que você me amava como um pai. De fato, eu o amava como um pai, Zig. Eu sei, é um blefe. Mas, afinal, estamos num cassino. Você planejou isso há muito tempo, não foi, Zig? Todos aqueles conselhos sobre não se envolver em relacionamentos, evitar casamento. Você não queria que eu tivesse um herdeiro? Decisões duras fazem um homem, hein, Zig? Estão vindo, João. Mate-me, Zig. Eu preciso. E vou. Vai perder a Gansa de qualquer maneira. Como assim? A maldição dos Robinsons. Foi exatamente do modo como você relatou. Só que você não sabe que quando eu morrer, a única coisa que vai conseguir da Gansa são ovos mexidos. Mesmo que esteja dizendo a verdade. Tenho 20 bilhões de ovos lá embaixo. Não tantos quanto eu gostaria, mas é aceitável. Você é louco. Não, João, apenas ambicioso. Muito ambicioso. Está vendo, João? Ambição faz grandes homens. Grandes líderes. Grandes civilizações. Grande... Eu sou o maior gigante deles! Eles todos! Gigantes? Vão embora, não me machuquem, me deixem em paz! Eu fiz isso? Eu não tive intenção. Foi só um reflexo tolo. Eu não tenho controle. A arma... Que tipo de arma é esta? Durante 400 anos e fica muito cansada só de pensar no primeiro século. Mas olha, eu subi com algumas teorias interessantes sobre a natureza do universo e... Tá. Momento sagrado. João Ramos, do nosso... Obrigado. Harmonia, o que planeja para hoje? Vamos lá, queridinha. É para isso que existo.
você pode voltar comigo. O meu lugar é aqui. Nosso mundo tem um futuro novamente. Você pode ser feliz aqui. Eu não posso. Por mais que eu queira, eu não posso. Eu só espero que entenda por quê. Magog daria permissão para você ficar. Se você for, pode nunca mais voltar. Ele jurou que não haverá mais viagens entre os nossos mundos. Eu não posso ficar. Ainda tem muita coisa que eu preciso acertar. Estou perdendo outro jogo. E desta vez deu certo. A maldição acabou. Você foi o primeiro da família Robinson a ouvir e ver a verdade. E agora sabe que não será o último. Willy, você me ajudou a ver coisas que eu nunca tinha imaginado. Você mudou a minha vida. Obrigado. Mas eu já não sei onde mais estarei em paz. Siga seu coração. Ele o levará. Vá, vá, viva. Viva, meu lindo garoto. Meu filho. Eu não durmo há 400 anos. Eu só fiz o que você me pediu. Você pegou o garoto errado. Sou um bibliotecário. E não o garoto do feijão. Eu sei que é tarde. Mas eu preciso vir. É importante. Seus ossos para fazer o meu pão, disse o gigante malvado. Por que o gigante tem que ser mau? É como contam a história. Mas e se o gigante for bom? E o que seria do João? Eu não sei. Você que deve saber. Bem, eles não poderiam viver felizes para sempre. Vem cá! Quem disse que não podem viver felizes para sempre? Eu tenho medo de olhar para trás e descobrir que você não está aí. Tinha uma coisa que eu queria dizer antes de você partir. Eu te amo. É. É. Era isso que eu queria dizer. Ei,
3 meses? Bom dia, eu pensei que enlouquecia sem ver você. 3 meses pra você, 6 horas pra mim. Acho que Magog só deu esses frascos pra eu deixar ele em paz. Olha, ele me deu 2 extras pra nossa volta. Se você quiser ir comigo. Se eu quiser ir com você? Por quê? Rápido, Dato. Pega minha mala. Quanto tempo temos? 1 semana. 7 anos. É, não é nada mal. Pense, quantas pessoas você pode carregar nessas coisas explosivas? Por quê? Bem, eu estava pensando. 7 anos, dá pra ter um bando de Robinsons até lá. E então, eles viveram felizes para sempre. Nesse tempo e naquele tempo. Se é que você acredita na possibilidade do impossível. Thank you.